Guber, vai tomar banho. Fala pra ela. Mas eu não quero lavar o meu cabelo. Vai tomar banho. Mano. Nossa, que bocão. Que isso, filho? Tem muita comida aí. Arthur, bota o leão pra comer. Arthur, fala. Vai tomar banho, Fernanda. Papai vai dar de castigo. Fala. Fala, vai tomar banho, Beto. Arthur. Então, bota o leão pra comer. Fala assim, Bé, vai tomar banho. Que isso, cara? Você tá dando comida pro leão? Agora bota no bocão. Cadê o bocão? Calma. O bocão na boca. Não? Quero não. Quero não? Fala assim, Fernanda, vai tomar banho. Fala, vai tomar banho, Fernanda. É, vai tomar banho. Cadê o bocão? Cadê o bocão do papá? Fernanda, já falei, vai tomar banho, Fernanda. Você vai ficar de castigo, Fernanda. Papai vai botar de castigo, Fernanda. Vai tomar banho. Que lindo, gente. Que lindo, Arthur, comentinho. Né? Comer. Comer? É, comer. Então bota o papai na boca. É, vez. Ô, Cacá, tomei. Onde que? Dá tomando. Dá tomando. Vai tomar banho, Bé. Covar o dente. Onde você dormia? Ele quer dizer, Cacá! Ô, Cacá! A boneca. Banda, dadê. Dois. Esse sabor. É um cachinho por galera. Dá tchau. Beijo. Fala, vou tomar banho agora. Tomar banho. Covar o? Leite. Tchau. Tchau. Olá, casa da gente. Manda um beijo. Beijo sujo.